tudo bem com vocês? Eu sou o Joelinton, sou educador musical de violino aqui do projeto Mundo Novo Paraíso. Tudo bom com vocês? Aqui do Núcleo Eldorado. Gente, na aula de hoje eu vou ensinar para vocês como que a gente toca a lição número 3 do livro Suzuki, certo? Do livro de violino Suzuki, tá? A lição número 3, ela vai ter duas partes, tá? Hoje eu vou ensinar apenas a primeira parte, beleza? Essa, só lembrando que essa parte é uma parte para independência dos dedos da mão esquerda. A gente vai ter que fazer um negocinho diferente com a mão esquerda que a gente não fazia antes, certo? Então vamos lá. Essa parte ela vai ficar desse jeito aqui assim, ó. Vou tocar a parte inteira para vocês. Apenas isso. Qual que é a grande dificuldade então? Vai ser aqui, ó. Na minha mão esquerda, eu vou propor da gente fazer o exercício. Na minha mão esquerda, eu vou colocar um dedo na corda Mi e o dedo 2 e o dedo 3, que é o dedo médio e o anelar, eu vou colocar na corda Lá. Dedo 2 e dedo 3, certo? Então, dedo 1 na corda Mi, dedo 2 e 3 na corda Lá. Qual que é o exercício que eu vou fazer? Dedo 2 e 3, eu vou colocar ele na Mi, depois na Lá. Na Mi, na Lá. Na Mi e na Lá. Eu vou acostumar com esse movimento. Eu acostumei com esse movimento dos dedos, com o dedo 1 ainda preso, eu vou tocar o seguinte. Uma vez o dedo 1 na corda Mi, que é a nota Fá, né? Uma vez o dedo 3 na corda Lá. E outra vez o dedo 3 na corda Mi. Desse jeito. Com essas três notas, ó. Um, dedo 3 na Lá e dedo 3 na Mi. E a gente termina a parte fazendo assim, ó. Um e zero na corda Mi. Então vai ficar desse jeito, ó. 1, dedo 3, 1 e 0. Essa é a principal dificuldade dessa parte, gente. Passando por isso, é só a gente tocar a parte inteira, que tem as seguintes notas. A escalinha, tudo lembrando, tudo em martelê. Lá, Si, Dó, Ré, depois 4 Mis. Aí a gente faz o que a gente acabou de aprender. 1, 3, 3, 1 e 0. Faz duas vezes isso. Pronto. Gente, é só isso. Essa, então, é a primeira parte da música número 3. Se chama Canção do Vento. Beleza? Gente, estou com muita saudade de vocês. Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo.